Fala, meus amigos, como é que vocês estão? Tudo na paz? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Grand Chaser no canal. Quem fala com vocês é o XZ2 e, bem, estamos prestes a receber uma nova personagem no nosso servidor. Eu tô falando do Grand Chaser Mobile, tá? E é a personagem Ragna. Vocês devem conhecer já, a personagem já saiu no servidor coreano e ela finalmente está sendo lançada aqui com uma diferença básica de 3 meses, tá bom? E nisso foi anunciado o seu pré-lançamento e o seu pré-registro. A forma que você tem de participar e conseguir liberar a personagem de forma gratuita. Eu vou explicar como é que você faz para fazer isso, dar detalhes sobre ela e tudo mais, mas antes, é claro, eu quero pedir para você deixar um like nesse vídeo, para o YouTube recomendá-lo, divulgar para os seus coleguinhas que vai ter personagem nova no jogo e também para você se inscrever no canal, cara. Se inscreve, por favor, porque aqui é uma comunidade enorme de Grand Chase. A gente quer falar de tudo sobre o jogo. Se não tiver assunto aqui relacionado ao game que você esteja procurando, indique nos comentários que eu vou correr atrás, tá bom? Então vamos lá, galera. Basicamente, o pré-registro ele está disponível no link que eu estou colocando aqui embaixo, tá bom? É um site que vai conter primeiro o anúncio da personagem, tá? A personagem vai vir completa aí, para quem não sabe, ou seja, até com o selo da alma disponível. É claro que você vai conseguir liberar ela gratuitamente, mas toda essa progressão você vai ter que correr atrás. Então farm, tenha itens para poder já deixar o selo da alma à disposição, já conseguir subir de nível com ela, ou seja, deixar ela bem pronta, né, para quando ela for lançada. Foi disponibilizado um trailer, tá, para a gente que é jogador brasileiro, ou seja, com a dublagem já pronta, e ficou muito legal, confira aí. É claro! Pelo mundo dos espíritos, eu terei que me tornar o soberano dos espíritos, não é? Então, agora falando do evento propriamente dito, você tem até dia 11 de abril para poder participar desse pré-registro. Então, você tem basicamente que colocar o servidor que você joga e o seu endereço de e-mail vinculado à sua conta. E aí, você feito isso e enviado, vai receber um e-mail com código, tá? E esse código você pode utilizar até dia 25 de abril na sua conta. Depois disso, você não consegue mais. E dessa maneira que, quando o personagem for lançado, né, você colocando o código lá, você vai ter a disponibilidade de tela de graça, cara. Olha que legal. E aí você vai, obviamente, ter só que farmar para evoluí-la, tá bom? Ou seja, adianta muito o progresso, empolga os jogadores a poder explorar mais essa novidade, essa atualização que está prevista aí para abril e, é claro, cria um hype em cima do jogo, tá? Existe um segundo evento chamado compartilhamento nas redes sociais, tá? Também vai até dia 11 do 4. Toda vez que você fizer esse pré-registro, ao final vai ter a opção de você poder compartilhar em uma das redes sociais. No meu caso, eu compartilhei no Twitter, tá? Então, se você fizer esse compartilhamento e seguir para esse segundo evento, você tem a possibilidade de conseguir 50 tickets de vocação de herói real a 10 chases através do sorteio, tá? Vai haver um sorteio para descobrir o que que você vai ganhar. Ou seja, você pode fazer o pré-registro e divulgar isso em mais uma rede social para aumentar as chances de você conseguir uma premiação maior, tá? Mas você vai colocar aí o número do registro do seu jogador, você consegue achar facilmente dentro do jogo, o servidor que você joga e o link desse compartilhamento, tá? O link do Twitch, o link do post no Facebook, e colocar lá, tá? Além desse evento, tem um terceiro evento chamado Evento Grande Expresso. E você conectando naquela opçãozinha que tem ali, com a foto da lápis, né, da imagem dela, da selo da alma, você consegue herói SR com Chaser nível 20 e selo da alma nível 10, com o famoso Grande Expresso. E estão anunciando também que vai ter uma atualização de avatares, ou seja, novas skins disponíveis a partir do lançamento da Ragna, que é a temática Maid Café Reconfortante. Aí a gente tem a Lyri, a Ragna e a Tia. Ok? Muito interessante todo esse evento de pré-registro. Eu já tinha acompanhado alguns apenas como jogador. Agora, como criador de conteúdo, é a primeira vez que eu cubro um pré-registro no canal. A Ragna é uma personagem que eu acho muito interessante. Ainda não cheguei no ponto da história em que ela participa, mas ainda assim eu acho o visual dela e toda a estética, toda a lógica do personagem muito interessante. É uma atiradora, algo que na minha conta aqui eu não tenho dado foco, então vou experimentar e mostrar para vocês assim que ela for lançada, tá bom? Com certeza vai ter vídeo da Ragnar aqui no canal, tá? Então, meus amigos, vou parar por aqui relacionado a esse vídeo. Mais uma vez, quero pedir para vocês deixarem o like, compartilhem com seus amigos, quem joga X Mobile, vamos curtir esse evento, tá? E ainda hoje, né, se der tudo certo, teremos aí o um anúncio do Azim pro Grand Chase Classic. Então, se mantenha aqui no canal, fique de olho que muito em breve teremos
novo vídeo aqui, ok? Meus amigos, um forte abraço a todos vocês e até a próxima. Valeu!